Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Alone in the Dark Grace. É o prólogo do jogo que sai em 25 de outubro, julgo eu, para PC e consolas. É um reboot, literalmente um reboot, remake. Não é remake, é um reboot, porque é um reimaginar da história daquele clássico que foi lançado nos anos 90 e 92, julgo eu. Um jogo que tinha muitas mecânicas semelhantes a Resident Evil, portanto, aqueles cenários pré-renderizados com um controle da personagem em modo tank. Nós controlávamos então uma personagem, um detetive do paranormal, digamos assim, chamado Edward Kernby, que está de regresso, mas com uma nova background. É protagonizado pelo David Harbour, que vocês conhecem do Stranger Things, portanto, a dupla que temos duas personagens, uma personagem chamada que não sei não, mas protagonizada por Judy Comer. Este prólogo, controlamos uma criança chamada Grace, portanto, para nos dar aqui, é uma espécie de um demo, digamos assim, para termos uma ideia do que podemos esperar da versão final do jogo. E portanto, vamos experimentar aqui fazer start game e ver então para onde é que nos leva. Isto é um jogo que tem, ao longo dos anos, foram lançados vários títulos na altura do clássico, depois houve um reboot também nos anos 2000 e picos pela Atari. Um jogo moderno, bastante interessante, com muitas mecânicas diferentes, mas que foi um bocado flop na altura. Um Edward Kernby mais jovem, mais jovial, mais estiloso, digamos assim. E esta versão então do David Harbour, do Edward Kernby, tivera-se muito, que obviamente todos nós gostamos deste ator do Stranger Things, sobretudo. E pronto, temos então aqui Grace. Vamos ver como é que funciona o jogo. Muito silencioso. Ok, começamos agora a ver. Alone in the Dark by... Ok, é Alone in the Dark, é um livro agora. Está a fazer uma máscara com as páginas do livro Alone in the Dark. Ok. Sabem, quando há jogos de terror com crianças, as coisas tornam-se um bocadinho mais creepy, não é? Vamos ver aqui como é que é esta Grace. A aventura passa-se nos anos 20, portanto também tem este tom jazz. Tu gira a miúda. Ruiva com sardas. Muito engraçada. Então, vai lá ver o que é que se passa com barulho. Mudança para a terceira pessoa, vamos controlar a miúda, certo? Ok. Muito bem. Ora bem, temos então, lá está, recuperar um bocadinho o que Capcom fez com Resident Evil. Tudo parece ter física em que estávamos ali. Bom, deixa-te lá de espreitar, eu tenho esta mania de... I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache. Oh, tão fofa. Bom, pintas bem. Not my best work, if I'm being honest. Ok, eu disse-lhe que ela pinta bem, ela disse que não era o melhor trabalho que ela já fez. Tudo bem, aceito. O que é que temos aqui ao canto? Uma caixa de música. Ok. Oi? Era suposto assustar-me com aquilo, mas eu virei costas do palhaço. Ok, temos casas com papel de parede. Eu tenho assim um bocadinho... faz-me alguma confusão, papel de parede, assim envelhecido. Acho que é por causa de Silent Hill e essas coisas. Reflexo interessante no espelho. Ok. Há tantos jogos modernos que optam por não nos dar reflexos e os personagens olham ao espelho e está tudo base, um bocado parvo. Mas... Senhor Corvo. Ok, já estou a ver que este... que isto está cheio de elementos de... Buh! Susto fácil na cadeira. Vamos ver. Precisa de uma chave para aqui. Certo. Vamos até à rua. Porta aberta. Estamos a ser guidinhos, né? Pela mão. Ok. Componente sonora cheio de efeitos especiais. Interessante. Fechada. Não, está aberta. Oi? Já não é a rua? Uma casa de banho? Sério? Há quanto tempo é que ninguém lava esta sanita, senhores? Cassandra should be more careful with her medicine. Exato. Esta banheira,
esta água nojenta e não se passa nada. A miúda é tranquila e tal, mas tem que ter cuidadinho com os medicamentos. Aqui nesta casa de banho, tenho a certeza que vais apanhar doenças. Cá nisto. Olha para este. Já? Aqui? Olha só este lavatório. Isto é uma casa habitável? Está ali um copo partido em cima? Não, não, não é partido. Vamos embora. Já, analisar este cenário que me parece macabro. Deixarem aqui uma jovem sozinha. Alone in the dark. Linda Dark, alô. Oi, está aqui o senhor. Oh, goodness, you scared me. Ah, é que te assustei. What are you up to, Jeremy? I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you? Who spy? Them. The others. All of them. No, you're too innocent. I'm too innocent. Está a delirar o homem, mas também há muitos barulhos. I need to get this letter to my niece. She would understand. Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it. No, he could be in on it. What if he won't post my letter? Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Ok. Senhor, passa-se alguma coisa? A minha é toda prática. Desenrascada. É isso. Miss Emily Hartwood, do Fan Street, New Orleans. Emily deve ser a personagem feminina que vamos controlar. Desapareceu, senhor? Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then. Claro, com uma naturalidade, né? Não se passa nada de bizarro e miúda, está tranquila. I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself. Olha a chave. De onde? Sterk Hall Key. Ok. Temos uma chave. Máquina de escrever. Vamos gravar a posição? Oh, não. Faz lembrar o sozinho em casa. O Kevin. Ok. Espivitada a menina. Sim, senhor. Vamos embora. Eu estou sempre à espera que me salte qualquer coisa em cima. Não sei porquê, mas acho que é o objetivo. Rua. Vamos dar para sair? Ah não, isto é casa de banho, já me esqueci. Aqui faz zoom. Estes rangers de porta, porquê? Ok, chave daqui. Estátuas. So creepy. Não, lá agora. Uma sala só de... E este relógio? Cheira-me a puzzle. Não, não tem interação. Podemos ir aqui. Está fechada desta vez. Temos que ir lá para baixo. Bora. What the heck? Oh não, Jeremy, o que, man? Mas. A miúda está com um chill-out do caraças. Oh, Jeremy, o que é que fizeste? Quer dizer, isto, quer dizer, a gente aqui deste lado borra-se de que esta mudança. Ficou tudo esquisito, as estátuas mudaram de sítio. E a miúda, oh, Jeremy, sinceramente, é tranquilo, não é? É o que eu digo, crianças e terror. Boa. Conseguiram? Stay? Ah é? Cãozinho? Não dá para ir para aqui, pois não? Não, não dá para avançar. Aqui um urso? Oi, está aqui uma interação. Oh! Carta na boca, tranquilo. Vai, urso. Ajuda. Vai? Ok. Ah, oh, muito prática a miúda. Tranquilo. Ninguém. Está feita a ponte. Está com muita pinta o jogo. E isto é só um problema. Obviamente isto é personagem, não é que nós vamos controlar no jogo final, segundo eu sei. Calma. Calma, Grace. Ok. Ai, são muitos.
Entra na porta. Boa. Ela é muito espivitada, ela fechou a porta sozinha nesta cutscene. Nem sequer controlamos. Tudo bem. Está fechadinha a porta. Caraças, meu. Até a componente sonora é forte, ajuda. Acho piada à miúda, tranquila. Não larga a carta, um rádiozinho. Porta fechada. Mr. Waits, hello? Tudo fechado. Ah, pela janela. Bem visto. Não, esqueceste a carta. Já estás nos correios, parece-me, não? Exato. Que bicho é aquele que estava ali? Acabou. Ok. Cutscene. Ah, já receberam a carta. Já receberam a carta. Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic. That we were too late. Jodie Comer. Ok, é a atriz. But it was still called Dorsetto. E o David Harbour. Ok, cá está. A dupla. Personagens. Grande contratação. Só. Ela também é conhecida, agora não estou a associar a Jodie Comer, peço desculpa. De certeza que vocês no comentário vão dizer em que séries é que ela entra, mas a cara dela, o nome não estou a associar. Ok, pre-order, está feito. Aí está as duas personagens. O David Harbour com um grande cenário, completamente diferente do Edward Kirby que conhecemos da série. Malta, gostei bastante desta pequena amostra de nada, mas pelo menos serviu para mostrar o tom. A componente cenária do jogo está muito gira, está obviamente bastante envolvente e graficamente também me parece estar muito interessante, portanto está na minha lista para jogar então dia 25 de Outubro. Muito interessante. Podem sacar a demo, acho que está disponível também na PlayStation e Xbox. Estou a jogar a versão do Steam. Digam nos comentários o que é que vocês acharam. Experimentem, se quiserem obviamente ver. Não há mais nada para ver senão isto. Mas obrigado a todos por assistirem. Não se esqueçam, o like é importante para ajudar a divulgar este vídeo. E vemos no próximo. Grande abraço.